E nessa palhaçada de sempre, vamos dar início ao vlog do Mossoró Cidade Junina. Dessa vez, sem vinheta, porque no vídeo da Globo, os primeiros 40 segundos ficou mudo, porque ia ter direito autoral, eu ia perder o dinheiro no YouTube, e é isso. A vinheta vai ser essa. Próximo take no ônibus. Já está um pouco apertado por aqui, ó. Todo mundo ali questionando, a lista no ônibus, que queria um ônibus e tá no outro. E aí, minha maior? Gratidão! Já estamos aqui na casa da Welly, da Bear, da diretora, aguardando os ônibus e provavelmente vai ter ensaio. Por quê? Por que vai ter ensaio, Miguel? Porque a quadrilha vai viajar com 31 casais e o total da quadrilha é 42. Uma galera não pôde ir por conta de trabalho, dessas coisas que são super... Super o quê? Plausíveis. Plausíveis. E é isso, gente. Ai, que chufa! Que é? Bota a roupa pra cima, Gabinha. Não pode não botar agora. Ali é produção, né? Número 2. E aí, Nilda? Mostra o ré. Cadê? Ah! Enxuga, só cobre, cobre. Tá chovendo, cobre. Bora, bora, bora pro ônibus. Vem, Gin. Gente, olha como eu tô. Ai, meu Deus. Gripado, B! Ô, super! Mulher, tô gripado. Tô nervosa, quero entrar no ônibus. Ah. Quero ir no bus, super, super. Peraí que a câmera tá suja. Ué, vou tirar meu arranjo daqui, porque não dá não. Vai quebrar meu arranjo, eu tenho que dar belíssimo. 25 e 26, né? Gilene, 22. Que é? Não, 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 não. Quem é o 23 e 24? Eu sou 25 e 26. Por favor, não coloque bolsa agora. Eu vou pedir pra trocar. Oxe, já botou tudo, irmã. Madeira, vai ter que ir primeiro embaixo pra depois vocês falarem. Levou mais. Baile. Não vai poder colocar você. Que passou a bagagem nesse aeroporto. Pô, meu guichê, tô não encontrando. Ixi. Leila! Por favor, pega no meu rosto. Mostra as tranças. Cadê a pelúcia? A pelúcia. Peraí, vou fazer um take ligando o flash. Peraí. Ah! Você sabe que eu sou a maior de todas, não é, Miguel? Você acredita que é a maior de todas? E o pai teve? Eu vou agredir, meu amor. Uma linha crop com a calça, boca de sino aberta na. Aqui na parte das pernas. Lateral. E é isso, lateral. É uma fenda. É uma fenda. E é isso, e eu vou destruir com tudo. Me aguardem amanhã. Você acha que vai destruir com tudo? Acho não, eu tenho certeza, meu amor. Olha aqui, alguém vai destruir com tudo amanhã. É porque é o seguinte, esse ônibus é da fuleiragem. Mas também a gente não é obrigada a ficar aqui na chuva enquanto o outro primeiro ônibus já guardou tudo. A gente não é um absurdo, não. Você acha? Isso é um absurdo! Então é a Olha, fala embaixo, viu, Leila? Fala embaixo. Gente, estamos aqui na concentração. Vou fazer a marcação, né, dos lugares. Eita. O ponto é que faltou alguns casais, né? Faltaram alguns casais e fazer a marcação. Iremos fazer as marcações da Já disse porta, tudo. Né? Já falou tudo. Claro. Quem mandou? O meu, é meu vlog também, faço parte. Anderson. Fez as unhas. Eita. Brasil. E gira! Eita, que nega gostosa da porra! Já começou aqui essa boate pé. Isso vai dar uma dor de cabeça da peste de madrugada. Miguel! Hoje é aniversário do Miguel, vlog do vlog. E aí? Gineiros, parabéns à irmã. Felicidades, irmão. Gratidão! Mais um ano super, super pra você. Rodrigo, e tu, Rodrigo?
Miguel, é? Eita! Oxe, Miguel! E é isso, o grupo da gente foi ridículo, não trouxe um. Mas não foi as afobadas que disse que não queria? Foi apresentada isso. Disseram que o lance não foi de nada, o bife do ano passado. Bicha, mas ano passado não existiu a estrutura aqui dentro desse ano. Não, a lance não foi que disse que não prestou pra nada. Não prestou não, mulher mesmo. Que eu não sei que ele tem. Oxe, viado. Tá gostando desse fogo. Tô no vlog, é? Soltou minha unha, bicho! Já estamos aqui, todas alimentadas. Tenho aqui, ó, a mais simpática da quadrilha. A mais bela, a mais chuva, a mais chuva, a mais raiz. Tem que aceitar. E aí, Osolva? Conta. Já tomou café da manhã ou foi só um cafezinho? Eu também, foi só um truco. É meu. Temos aqui hoje um café da manhã trans, nutri. Uma coisa bem trans, né? O café da manhã um pouco mais aprofolado. Pastelzinho com uma coca bem geladinha. Não tem que dar a senhora dormindo, minha filha, que acabou com a sua história. De fina. Me aguarda. Ah, Santana Ponto Negra, o arroba dela, gente. Maravilhosa. É um casal super, super. Eita, que fina. E aí? Ah. As bonitas. Só aquele cabelo. Mais nada. Olha o meu suquinho. Xande. Quero a senhora. Vocês dão bom dia para as pessoas. Bom dia, pessoal. Magia. Como tá feliz na primeira viagem com a Junina, ir interestadual. Esse daqui é o pessoal do Cangaço barra teatro. Ah, as cangaceirazinhas safadas.
Vocês são pessoas da churrascaria? Por acaso tem um cara? Tem. Churrasqueira? Não tenho. Ai, café. E é isso, gente. Essa viagem estão sendo gravado 3 vlogs simultâneos. O meu, o da Dalmi e o da Stephanie B. Então vocês vão ter a obrigação de assistir os 3, sim. Gratidão. E aí, pessoal da disciplina? Minha? Reclamação minha? Eita! A Noc tava sarrando no motorista do ônibus, vou resolver. A que destino vai essa viagem? Mossoró, tamo chegando! Cheia de lanche na mão, bicho. Quer buzinar, é? Minha gente, bloquearam a pista. A gente vai ter que ficar meia hora parado aqui. Perguntei o porquê que eu não sei. O que foi? Tá louca. O pessoal da área dos fumantes, ó. O ônibus não passa ali, tem que esperar 30 minutos, ok? Já começou a chover, a caravana cigana tá toda breada. Meu pai do céu. Bora, Rihanna, calça envelope, bé! Ah, eu vou voltar, tá chovendo demais. Oxe, que é isso? Só essa calça da promoção. E aí? Gêmea separada da maternidade. Essa sombra já vai ensaiar, mas que isso? E agora desceu todo mundo dos dois ônibus e iremos ensaiar. Por conta dos buracos que o pessoal que ficou não veio. E a quadrilha tem várias formações de 6 que vão ter que ser revertidas em formações de 4. Gratidão. Quem é você na contramão? Sempre nutre, né? Tô tão feia, sai. Eu vou ensaiar e fazer vlog ao mesmo tempo. Só tô esperando a Tamara me dar um show, vá pro seu lugar. Aqui é o pessoal da plateia, ó. E aqui é o pessoal da Junina. Ó o Romo já aqui, ó. Sobe pra cá, que é o Saint Clair. Eita, o show, é. Fica filmando aqui, porque meu namorado tá fazendo o vlog do Dalmi, não tá fazendo o meu. Ei, Miguel, eu quero essa fala. Tô gostando, sim. Cíndia tá gravando já, é? Porque se der errado, eu corto. Mas se der certo, gente, a gente tá indo só por aí. Porque quem vai ganhar será a Junina. Cala a boca, não sabe nada. A boca, gente! Tá descendo demais, tá um buraco. Olha, aqui já. Olha, tem um buraco grande. Tá bom aí. E aqui nesse vlog vocês também podem acompanhar como é que se desembaraça uma lace humana, ó. Costurada fio a fio. Mostra a raiz, por favor. Ó. É isso aí. Eita. Menina danada, viu essa? Nós acabamos de chegar em Mossoró e a primeira parada foi fazer o quê? Mais uma vez ensaiar. Que horas? Por aqui. 2h44. Graças a Deus tá na parte só da rainha, que só são as meninas, aí a gente não tá. E a gente não tem coisa pior do que ficar embaixo do sol. 15h43. Iremos agora pro hotel. Agora pro hotel não, a gente tá decidindo aí se vai comer, se vai pro hotel. Tá todo mundo arrasado que saiu debaixo do sol com bronze.
Minha gente, a quadrilha toda tá espalhada nos 5 andares do hotel. O elevador chegou. Eu tava aqui no quarto do Nicolas. Ah, deixa eu virar assim. Eu tava aqui no quarto do Nicolas, tinha igual no quarto das bichas. Cadê? Terceiro andar. Oxi. Vai, macho. Fuleiragem. Minhas coisinhas, ó. Pingling wing blair. Isso que é isso? Uma aranha de rapariga dentro de um quarto só. De Deus! E aí? Cadê a vista? Deixa eu ver a vista. Isso é bom, tudo isso, né? Tem que Central Park ali, ó. Tá bom? Tá bom, mexendo no aqui. Que é isso, hein? É bonito. Vai pro vlog. Grava lá aí. Miguel, não, isso é demais. Vai. Não, meu filho, para. Ah! Uma mulher, ela pensa que é mulher, é a mala, olha. Viagre, direito autoral. Eu estou aqui comendo meu bom açaí. O quarto tá isso aqui, ó. Essa visão mesmo que vocês estão vendo. Um quarto? Ó. Assim é. Pão de maquiagem, quarto tudo. Vem aqui mostrar a make de perto. Já pronta, em plena às 6 horas da noite, ó. E pra dançar 2 da manhã. Ela tá com peitão, ela usa. Veja, né, filha? Tu já tá ali, eu fazendo a pele com a Lars. E nós já estamos prontos, bear. Fiz até um sinal aqui, ó. E aí, tá existindo? Olha pro chão, isso aí. Olha pra cá, ó. Estamos aqui no hall do hotel esperando o Uber pra ir pra o colégio. É colégio, alojamento. Que lá tá o pessoal da quadrilha. Não tenho mais o que falar. Só acontecer. Chegamos aqui no local do alojamento, que está a quadrilha. Vamos fazer um mini ensaio aqui, só com a marcação dos locais, para confirmar tudo que foi mudado. É isso. Deixa eu te mostrar. Ah. E o pessoal tá aqui dançando o repertório de 2018. Oxe, tu já tá aqui, é? Tá chata, é? Vê se tá com dor de cabeça, tudo apertando o meu crânio. E acabou agora o ensaio. Vou tentar retocar isso daqui, porque tá borrado e eu fico agoniadíssimo. Aí a gente já vai se trocar e todo mundo já vai pra lá, porque faltam 2 quadrilhas pra gente dançar. São 11h18 da noite. Retocado, finalizado. E aí, Lau? Tá low. Low. Tá muito louco. Tá os tesouros lá atrás. Uma de calcinha, tá? Uma calcinha, um rostinho assim. E aí, ela? Pois ela veio com a lente monstruosa dela. Já é. Cadê ela? A Lari. Ah, tá bela, viu? E chata. É, agora, sempre impecável. E aí? E aí? Ela tá com pouco. Vai ver, tá suando, olha. Eita, ela, minha gente, aí? Existiu. Cadê a luz? Pronto. Muito chatinho. Só falta a faixa, a faixa, a faixa. Deixa eu pegar a faixa, pega a faixa. Faixa. Vai, vai, filma. O menino viu no vlog do Miguel, vi super detalhada a roupa. É, porque no meu coisa não apareceu muito um detalhe. Olha a faixa, só. Agora vai ser a magia, brilhos e encantos. Bem Marinha Sol. Começou. Tá sentindo, viu, ela? Não, já apareceu então. Tá irradiando. Só que
Começando, suor que escorre da Bernadette. Então, mulher bonita da peste. Eita, vlog massa da peste. Quem quiser pro ônibus, já vai indo pro ônibus, ou vai ajudando a outra pessoa. Alguém precisando de ajuda pra falar. Chega, chega, chega. E a E aí? Vlog. E aí? Eu bem concentrada. E aí, a Bárbara? Oi, amor. O rostão. Não. Tá sem pizza, tu é? Deixa que eu pergunto, a senhora não disse nada. E aí? A profola a pé. Pode descer. Pra onde? Pode me ligar. Pode. Ai, meu Deus. Ah. A cadeira. A senhora não consegue nem sentar, né, aqui? A minha barriga tá chufando. A elétrica já, olha. Hã? Matriz energética. Costa do ouvido com uma faca. É não, é um grampo que tem aqui. Acabamos de chegar! A dona Matuta já tá ali dançando em pé. Depois a dona Matuta é a louca da fogueira e depois sai a gente. É a louca da fogueira ainda. Noventa por cento desse grupo achou que a gente não estaria aqui hoje, né? Que desacreditou no processo, e foi um processo que realmente foi deveras difícil, muito difícil. Não é fácil você decidir uma quadrilha como a Santa Fé, que começa a trabalhar em setembro. Em agosto a gente já está fazendo planejamento. A gente startar todo um trabalho a partir de janeiro, com tantas nuances como foi esse ano, com tantas, com tantos desfalques. Eu queria que vocês entendessem definitivamente o sentimento que está dentro do meu coração. E poderia parecer. Agora que elas podem voltar, imagina se ela quer se candidatar e tirar o seu lugar. Maria, sua vontade não vai prevalecer. Você é mulher e nessa cidade não tem o que querer. Justinho, desagarre dessa mão da fiada. Não é o teu filho. Tamanho afrontamento no sangue dentro da mulher e política. Se o senhor tivesse tão preocupado com quem serve para casamento, a fogueira já tá terminando e a gente vai à próxima. Estou aqui no barzinho tomando uma com minha maior. E a gente acabou a prestação agora. Eu fui ali levar os extintores, minha gente, tão pesado, tão longe. Se eu soubesse que era tão longe, eu não tinha nem ido. E eu passando no meio da rua e o povo daqui, de Mossoró, vai ter vlog hoje. E eu berro. Gente, vou encerrar o vlog por aqui. Acabou agora o resultado. Ficamos em quarto lugar, Bear. Terceiro foi... Peraí! Terceiro foi quem, meu pai? Lume da Fogueira. Segundo, Ceará Junino. Primeiro, Babassu. E é isso. Vou procurar aqui qual é o meu ônibus pra colocar minha roupinha e tentar tirar essa maquiagem e essa lente de contatos. Tchau! Dá tchau, encerra o vlog. Tchau, meus amores. Quarto lugar, com o posto de um inteiro.
É isso aí, gente. Quarto com gostinho de primeiro. Isso mesmo. O bônus do vlog. Vocês pensaram que tinha acabado. Isso é a voz do Miguel. E aí? Pede seu cachorro, vai. Burro na costela. É agora, vai, Ian, vai. E aí, vamos lá. Vamos deixar ela pra passar. Estou em 13º. E aí, Pedro, começa em 7º lugar. Empatou, a gente foi 13º. E era todos os noivos. E o quê? E era todos os noivos. Foi a única que teve 10. Ah! É agora! Porra lá!